Peguei uma dessas. Thank you.
Depois eu preparo. Pesar do diabo. Que mau agouro, hein? Você nunca imagina como isso era antes? Quando os antigos viviam aqui? Não é como os outros, Nora. É o que falam sempre. Chefe de guerra. Os batedores acharam acampamentos nas ruínas, guardando o acesso ao elo de metal. Devíamos acabar com esses acampamentos. Faça ficar inquietos. Concordo. Limpe os acampamentos e os inimigos no elo de metal serão pegos de surpresa. Eu cuido dos alarmes. Enviaremos valentes aos acampamentos para aguardar. Você começa e eles terminam. E tome arranhão. Aí vem perigo! Dispare o sinal! Tente fugir! Vocês não têm nada melhor para fazer? Ah!
É uma boa. Você não fala por ninguém. Pela deusa!
Okay. Pelo sol! Cuidado com o fogo inimigo! Quero a minha roupa seca. Devia ter trazido um carrinho. Já cuidamos dos acampamentos. Agora para o elo de metal. Os muros altos protegem o inimigo. Vamos ter que passar por cima, sob tiros se nos detectarem. Eu tenho outra ideia. A base tem uma fraqueza. Me envie sozinha e vou explorá-la. Se eu conseguir, farei um buraco nesse muro grande o bastante para o bando de guerra avançar por ele. Parece um bom plano. Contanto que eu vá junto com você. Uma chefe de guerra deve ser grata por duas flechas dispostas a se lançarem do arco. Sim, Val. Vá com a Eloy como lanceiro dela, mas... fique vigilante. Sim, chefe de guerra. Ficarei. Pode ir. Esperamos seu sinal. Você tem um plano, não é? Você me seguiu até aqui, até pelas ruínas. Achei que confiasse em mim. Confio. Como sabe que essa base possui uma fraqueza? Paciência, Val. Você saberá em breve.
Segura minha mão. Pegue o da direita. Quando reconquistarmos Meridiana, será o circulando. Eu encontrei um corpo aqui. Concentre-se no alvo. Tenho que largar alguma coisa. Mais dois. Você fica com o da esquerda. Lá. Vê o abrigo coberto? Está vendo aqueles corruptores? Concentra, Val. O abrigo está cheio de flama. Um estoque inteiro dela. Se eu detoná-lo, a explosão vai destruir aqueles corruptores e derrubar o muro junto. Uma brecha para os Nora poderem entrar. Mas não dá para acertá-lo daqui. Temos que nos aproximar. Eu me aproximo. Você volta. Conta o plano para Sona e os leva para aquele lado do elo. Cuidarei disso. E quando o muro cair, serei o primeiro a cruzar a brecha. Agora só preciso fazer que tudo isso aconteça. Se eu fizer isso na surdina, vai ser bem mais fácil. Me viram. Preciso chegar naquela flama depressa. Preciso explodir aquela flama depressa.
conseguir acertar a flama daqui. Mãe de todos, nos conceda a vitória! A dívida de sangue foi paga. Lembre-se deste dia, valente Nora. De sua boca aos ouvidos da deusa. Sim, lembre-se. Nora, preparem-se para deixar esse lugar. Deixem suas lanças e flechas repousarem nos corpos dos caídos. Estão contaminados como essas ruínas. Acabou. Nunca mais vou matar ninguém. Essa é minha! Assassinos, corrupção... Tudo faz parte do mistério que estou seguindo. Aonde os rastros levam? Eu vou. Já tenho coisas demais. Vai ficar comigo.
A coroa da mãe. Parece mais um acampamento militar. Quantos feridos. Ela chegou. A tribo foi atingida. Então, você é Eloy. O bando de guerra me falou de você, a heroína de Pesar do Diabo. Uma delas, talvez. Não lutei sozinha. Você é Marea? Vral disse que você conhece o caminho até Meridiana. A capital dos Karja? O oeste te leva lá. Mas os soldados vão te deter bem antes de chegar lá. Podem tentar. Não, quero dizer que há um forte dos Karja que guarda a passagem entre leste e oeste. Dizem que os Karja trancaram o portão por medo das máquinas corrompidas que infestam a terra sagrada. Se eu eliminar as máquinas corrompidas, abrirão as fronteiras? Eu suponho, mas não posso ceder nenhum valente. Quem disse que quero ajuda? Você vai limpar o vale sem nenhuma ajuda? Sou boa com o arco. Para o seu bem, melhor que boa, espero. Então encontro o forte dos Karja a oeste? E mais adiante, Meridiana? Sim, os Karja chamam de Torre do Dia. Não é longe do vilarejo abandonado. Vilarejo abandonado? Já teve um nome antes, não que isso importe agora. Eu nasci lá. O que houve com ele? A guerra. Os Karja o destruíram em um dos ataques rubros. Tinha 15 anos na época. Eu escapei, os outros não tiveram sorte. Os Nora partiram para este lugar, Coroa da Mãe. Abriram mão de ocupar o vale. Mesmo agora, com a guerra no passado, deixamos o vale como um tipo de muro entre o solar e a terra sagrada. O quanto a corrupção se espalhou? Eu mesma vi em máquinas na entrada do vale. E há boatos de máquinas corrompidas ao sul também. Seja o que for, a corrupção não afeta só as máquinas. Ela queima a carne e adoece os feridos. As máquinas corrompidas têm algum ponto fraco? Parece que o fogo as afeta mais que as máquinas normais. Um pequeno alívio. Uma maldição que só a deusa pode quebrar. Ou descobrimos o que está por trás e damos um fim nela. As matriarcas já decidiram, Eloy. Nós só podemos lutar e orar para a deusa. A Coroa da Mãe guarda a fronteira da Terra Sagrada, certo? Então vem muitos forasteiros aqui? Sim. Não aqui dentro do vilarejo, é claro. No vale mais à frente. Desde o fim da guerra, forasteiros são permitidos no vale. E os Nora negociam com eles, se quiserem. É tipo um lugar intermediário. Nem estrangeiro, nem Terra Sagrada. Se quiser, vá até o Encontro dos Caçadores. Não é muito mais que um monte de cabanas e tendas sujas, mas forasteiros usam como ponto de parada. Parece um bom lugar para eu descobrir mais sobre Meridiana. Você é a encarregada das defesas aqui? É a Sona quem manda. Embora devesse descansar. Boa sorte convencendo ela a fazer isso. A Coroa da Mãe sabe se defender. Durante a guerra, resistiu a 15 ataques, impediu 13 invasões. Vamos sobreviver. Tentar corresponder às glórias passadas sempre acaba matando as pessoas. Você não sabe disso, mas eu venci a provação quando corri. Como você, eu comecei atrás, tive que achar um atalho. Quase não consegui. Eu cheguei com o tornozelo quebrado. Isso não é aprovação, Marea. Isso é real. Não me entendeu. Ser colocada em Coroa da Mãe foi a regalia que eu pedi. Meu prêmio por vencer. Tentar corresponder à glória dos Nora ainda não me matou. Mas se assim for, estou pronta. Olha, eu tenho que ir. Muito bem. Tome cuidado lá fora, Eloy. Espero que ache o que você anda procurando. Como você vai saber se uma máquina foi corrompida? Ah, você vai saber. Mãe de todos, purifique as máquinas, livre-as da corrupção. Minha culpa, óbvio. Thank you.
essas máquinas. Dá pra ver a corrupção saindo delas como se fosse fumaça. Hora de eliminá-las. Esse veneno é como se corroesse o metal. Deve ser isso que enlouquece as máquinas. Talvez um dia descubra uma forma de usá-lo. Se a máquina cair, haverá um catador perto. Pôr do sol. Talvez dê para descansar.
peguei uma. Vou ficar com isso. O vilarejo abandonado, de que Maria falou, está em ruínas. Aí vem eles, vigias corrompidos. Se o forte dos Kar já vai me deixar passar sobre as montanhas. Isso valeu a pena.
sons de luta? O forte dos Karja foi atacado? Um corruptor. Estas máquinas são perigosas! O sol brilha sobre nós neste dia! Não foi o sol que arriscou a vida por aqui. Vai abrir o portão pra mim agora? Vocês ouviram! Abram os portões! E avisem agora o Capitão Balan! Aonde você vai, garota? Oeste! Até Meridiana! Abram os portões! O caminho das Pedras Quebradas não é fácil, mesmo com o tempo bom. Talvez queira falar com o Capitão Balan. Ele veio de Meridiana faz pouco tempo. Encontre-o no forte, numa sacada à esquerda, com vista pro vale. Certo. Valeu. Nós que devemos agradecer você por se livrar daquelas máquinas. Vá com a luz, Nora. É só o que as terras Banuk têm. Ouvi você falar sobre problemas nas terras Banuk. Eu falei muito alto? Eu já não escuto bem depois de tantas explosões de pernalongas. Mas você ouviu certo. Voltei há pouco do corte. Fui procurar bons espólios e mais cacos. Imagino que não encontrou nada. Não, com os Banuk reclamando de novas máquinas e espíritos falantes, tentar negociar é uma fria. O que é uma rota de comércio sem comércio? Só uma rota. Tem uma rota de troca? Pensei que os Banuk não se misturassem. Os Oseram e os Banuk são vizinhos, afinal. Acha que algumas montanhas podem separar bons amigos? Tem uns conhecidos lá ainda tentando se virar para sobreviver no gelo, mas dizem que nada parece dar certo. Além das superstições absurdas e da fúria das máquinas que não ajudam.
O que eram essas novas máquinas e espíritos? Honestamente, eu não sei. Julgando pelo número de funerais Banuki, são do tipo que é melhor ficar longe. Não faz meu estilo. Bom, se você chegar na minha idade, vai preferir peças deixadas por caçadores no solar. É mais quente também. Que lugar é esse? O corte? Quando os Karja pegaram suas espadas e abriram caminho nas terras Banuki, deixaram o corte para trás. Então, um campo de batalha da guerra. Tipo vale fora da Terra Sagrada. Uhum. Uma passagem nas montanhas ao norte e ao leste vai te levar lá. É aberta para forasteiras duronas, como você. Só não espere nenhuma recepção. Especialmente agora. Novas máquinas e espíritos falantes? Tô interessada. Achei que ia mesmo, só de te olhar. Só não diga que não te avisei. Tem uma pequena trilha a nordeste através das montanhas, passando pelo chamado cemitério. Não tem erro. Você vai ver algo parecido com uma cidade no outro lado. Pode ter alguém lá que te dê algum juízo. Talvez sim. Talvez não. Valeu pela informação. Ah, não. Estou acordado e alerta. Droga! Capitão Balan, o guarda do portão disse que você foi à Meridiana. O que posso esperar no caminho? Nada bom. Máquinas o tempo todo. E os batedores relataram corrupção por lá também. Não resolveu selar os portões. Siga as estradas, são bem seguras. Porém, depois do que fez no portão, aposto que não se assusta fácil. Uma boa qualidade. Ela poderia ser útil, se não se importar de voltar para o leste. Eu sei que é ousadia pedir um favor depois de você já ter feito um, mas... posso oferecer respostas em troca, se tiver algo que queira saber sobre o Solar. Do que precisa, capitão? Enviei várias patrulhas ao leste quando soubemos das máquinas corrompidas por lá. Todas elas confirmaram meus medos, então selei os portões. Acho que deixamos alguns homens para trás quando foram selados. Walid, diga a ela o que houve. As máquinas nos atacaram perto de um vilarejo Nora abandonado. Lakir disse para recuarmos. Então perdi os outros de vista. Você nunca viu uma Nora, soldado? Tenha algum respeito. Fale com ela, não comigo. Laki sempre fala de nos reportarmos, então foi o que eu fiz. Eu me senti péssimo deixando eles para trás. Agora que os portões abriram de novo, envio alguém atrás deles. Não pode enviar mais soldados para encontrá-los? E quanto ao Walid aqui? Os Nora ainda não reagem bem ao ver a armadura dos Karja. É um risco enviar patrulhas para perto da sua terra sagrada. Prefiro não fazer isso de novo. Mas ir para lá não é um problema para você. Sim, por favor. O que foi, soldado? Nada, senhor. Pode me dizer mais alguma coisa sobre a estrada para Meridiana? O rei Sol Avad dedicou recursos consideráveis para torná-la segura. Mas o Sol é testemunha. É mais difícil controlar na paz do que era durante a guerra. As máquinas ficam mais perigosas o tempo todo. Junte isso aos bandidos e aos novos relatos dessa corrupção. Nos espalhamos para proteger alguns postos como este. E os outros lugares? Bom, viaje por conta e risco. Que lugar é esse exatamente? Torre do Dia marca a fronteira leste do território Karja. Posto comercial, ponto de parada. Um com uma péssima reputação entre o seu povo. Durante o reino do último Rei Sol, muitos Nora foram capturados. Depois reunidos aqui para transporte até Meridiana. E sacrifício. Mas isso já é passado. Eu fui designado pelo Rei Sol Avad para garantir neste posto que os Karja respeitem os Nora. Como estão as coisas entre a sua tribo e os Nora agora? O Rei Sol Avad quer paz. Assim como as matriarcas, pelo que sei. Mas antigas feridas demoram para fechar e as tribos são orgulhosas. Minha tarefa é garantir que não haja mais provocações do Solar. Principalmente agora. Bom, enquanto seu povo se recupera desse terrível ataque, eu digo. Como é Meridiana? É um lugar diferente. Uma cidade viva. Bem diferente do que era durante o reino do Rei Sol, Jiran. Avad, novo rei, fez tudo o que pôde para garantir isso. A escravidão foi abolida. Há uma nova aliança com os Ulceran. A Arena Solar, onde muitos forasteiros foram mortos. Agora é um memorial aos que partiram. Então os Karja se aliaram aos Ulceran?
É inacreditável, mas é verdade. Diran, o Rei Sol Louco, atacou os Osiran por anos. A Vade conseguiu trazê-los para o lado dele. Ele teve ajuda, é claro. Ursa e Arendt fizeram sua parte. Irmãos Osiran, impressionantes. Liberaram Meridiana com o exército. Eu marchei com eles. Escalei Penhasco Norte com meus homens e assegurei o Templo do Sol. Coloquei os falcões e clérigos do Diran para correr. Os Osiran são sempre vistos na cidade. E sempre ouvidos. Eles adoram bater boca. Me parece que você aprova o novo Rei Sol. Ele é o escolhido do Sol. É disso que o Solar precisa depois de 10 anos de guerra. Uma luz confortante, não uma abrasadora. O Rei Sol Diran derramava sangue por qualquer ofensa. Para o Rei Sol Avad, isso é o último recurso. Sorte daqueles que o ofendem. Alguns sussurram nas sombras que ele é fraco. Não. Paz é força, como o Sol vai provar. Um Osiran chamado Olin passou por aqui? Passou. Ele fazia parte da delegação real para os Nora. E passarão aqui na ida e na volta. Trouxeram histórias de um ataque brutal ao seu povo. Meus pêsames, é claro. Você sabe onde o Olin está agora? Não exatamente. Mas ele estava a caminho de Meridiana, tenho certeza disso. Todo mundo vai para Meridiana. Verei o que faço sobre os desaparecidos. Eu ficaria grato, mas não tão grato quanto o Oled. Ouviu isso, imbecil? Talvez tenha se livrado. Tremedeira de frio. Nem podia imaginar viver em outro lugar. Não. Estou acordado e alerta. Droga. Prendi duas pessoas por desordem ontem à noite. Você não vai querer saber o que elas estavam fazendo. Não há sombra sob o sol do meio-dia. Um lema da vida. Esses malditos.